O oceano sussurra segredos que o vento ignora. Sob a superfície agitada, onde as ondas dançam como véus rasgados, algo espera. Não é o som das marés ou o brilho do sol que intriga, mas o vazio além. Imagine mergulhar, devagar, deixando o ar para trás. O que se esconde onde a luz hesita em ir? A água envolve como um manto frio. No início é familiar. Peixes prateados cortam a correnteza, algas balançam como dedos verdes, estendendo-se para o céu. O sol penetra, fragmentado em raios que tremulam como memórias distantes. Mas desça um pouco mais. A luz começa a rarear. Os tons azuis se aprofundam, virando índigo, quase negro. Aqui, o mundo muda. A pressão aperta os ombros, invisível, mas implacável, como mãos que testam sua fragilidade. Pense no mergulhador solitário, uma silhueta frágil contra o azul infinito. Seu facho de luz corta a penumbra, revelando recifes que parecem ruínas antigas, cobertos de corais que sangram em tons de rubi e âmbar. Vida pulsa ali, mas não como na superfície. Corais se contraem, como se sentissem a intrusão. Um cardume passa, sombras velozes, olhos reluzindo por um instante antes de sumirem. É belo, sim, hipnótico. Mas sinta o desconforto crescer. O silêncio não é paz, é o peso de algo que observa, imóvel. Mais fundo agora, a zona da luz crepuscular. O sol é um eco distante, filtrado até virar um brilho difuso, como luar em névoa. A temperatura cai, um frio que rasteja pela pele, infiltrando-se nos ossos. A pressão multiplica, esmagando o ar nos pulmões, tornando cada respiração uma batalha quieta. Aqui, o oceano revela sua indiferença. Não há mais o canto das gaivotas ou o rugido das ondas. Apenas o zumbido baixo do próprio corpo, amplificado no vazio. Olhe para as formas que emergem. Uma medusa flutua, seu corpo translúcido pulsando como um coração exposto, tentáculos arrastando-se como fios de teia invisível. Ela não caça com pressa, desliza paciente, esperando que algo cruze seu caminho. Perto dela, um peixe abissal surge do nada, boca enorme aberta, em um perpétuo grito mudo, dentes como agulhas curvas. Seus olhos são grandes, adaptados à escassez de luz, mas vazios de curiosidade. Eles veem você, mas não o reconhecem como igual. Você é apenas movimento, presa em potencial. O mergulhador desce ainda, o cabo de segurança esticando-se como uma veia pulsando para a superfície. O sonar bipa, ecoando no capacete, mas os sinais voltam confusos. Pontos de luz piscam em telas, sugerindo formas que não se encaixam. Algo se moveu? Um eco falso? O silêncio absoluto pressiona os ouvidos, interrompido apenas pelo gotejar distante de bolhas escapando. É como se o oceano engolisse o som, transformando-o em nada. Agora, a transição para o crepúsculo eterno. A luz some de vez. O mundo vira um breu palpável, onde o facho da lanterna é uma ilha frágil de claridade. Ilumine o chão. Planícies de sedimento fino, como poeira de ossos antigos, perturbadas por criaturas que rastejam no escuro. Um caranguejo gigante, patas longas, como galhos secos, arrasta-se devagar carregando conchas que não pertencem a nenhuma praia conhecida. Suas pinças clicam, um som que reverbera como um aviso. Sinta a hostilidade crescer. A pressão é um abraço mortal agora, capaz de dobrar aço, esmagar sonhos de exploração. O corpo do mergulhador treme, não só pelo frio, mas pela sensação de ser engolido vivo. Acima, o mundo da luz parece um sonho distante. Aqui embaixo, a vida se adapta de formas que desafiam a compreensão. Bioluminescência acende pontos isolados. Um fungo marinho que brilha como vagalumes submersos, atraindo presas para o abismo. Ou é armadilha. O brilho pisca, sedutor, mas leva à escuridão maior. E então, o primeiro sussurro de mistério. No limite da visão, uma sombra maior se move. Não é peixe, não é rocha.
É alongada, fluida como fumaça se contorcendo na água. O facho a persegue, mas ela escapa, fundindo-se ao negro. O sonar capta um pulso irregular, algo que não responde aos padrões conhecidos. O mergulhador para, coração acelerado ecoando no peito. Algo observa de volta. Não com olhos, talvez, mas com uma presença que pesa mais que a água ao redor. Desça mais um pouco. O oceano não perdoa a hesitação. A escuridão envolve como um véu rasgado, revelando apenas fragmentos. Uma corrente fria sobe, carregando o cheiro de sal e decomposição. Um lembrete de que tudo aqui morre devagar. Vida e morte se entrelaçam. Um tubarão abissal nada preguiçoso, sua pele áspera como lixa, nadadeiras cortando a água com precisão letal. Ele ignora o intruso, mas sua passagem deixa um rastro de pavor. O humano é um estranho aqui. Nossos submarinos roncam ao longe, ecos de máquinas que invadem o silêncio. Lixo flutua, plásticos como fantasmas, alterando correntes que duram milênios. Desaparecimentos acontecem, mergulhadores que descem e não voltam, seus cabos cortados por algo afiado. Relatos sussurrados em portos, luzes estranhas piscando no fundo, formas que não cabem em redes ou tanques, mas ninguém fala alto. O oceano guarda seus segredos e nós, meros visitantes, sentimos o olhar invisível. A descida continua, inevitável. Cada metro é uma rendição. O breu total chega, onde até o facho parece fraco, engolido por camadas de água que pesam como montanhas. Aqui, o silêncio é absoluto, um vazio que devora pensamentos. Algo se move novamente, mais perto agora. Um roçar sutil contra o traje, como dedos testando a barreira. Ilusão? Ou o primeiro toque do desconhecido? O oceano não revela tudo de uma vez. Ele atrai, seduz com sua beleza sombria, mas ameaça com garras ocultas. Na superfície sonhamos com conquistas. Lá embaixo, o sonho vira pesadelo. E ainda assim, descemos. Porque o mistério chama e o abismo responde em sussurros que gelam a alma. A escuridão se fecha como uma cortina de veludo negro, sufocando o último vestígio de luz. O mergulhador, agora uma forma isolada no vazio, sente o peso do oceano multiplicar-se, camada por camada, como se o mundo inteiro conspirasse para prendê-lo. Cada metro descido é uma entrega, um passo além do conhecido, onde o ar que ele respira vem de tanques que rangem sob a pressão invisível. O cabo de segurança, outrora uma âncora ao mundo de cima, parece agora um fio tênue, esticado ao limite, pronto para se romper. Aqui, na zona da meia-noite, o oceano revela sua face mais implacável. Não há mais o brilho difuso do crepúsculo, apenas o breu absoluto, um nada que engole a si mesmo. O facho da lanterna corta a água como uma lâmina fraca, iluminando partículas que dançam como poeira em um quarto esquecido. Elas flutuam sem propósito, restos de vidas que se dissolveram no esquecimento. O silêncio é um manto opressivo, quebrado apenas pelo ritmo acelerado do coração do intruso, ecoando no capacete como um tambor distante. Pressão. Ela esmaga não só o corpo, mas a mente, sussurrando dúvidas. Por que descer tanto? O que se ganha nesse abismo que não devora tudo? Olhe para o chão, se ousar. Planícies vastas de lodo cinzento se estendem, como peles de animais ancestrais, marcadas por sulcos profundos, onde criaturas invisíveis se arrastam. Uma forma emerge devagar do sedimento, um isópode colossal, corpo segmentado como uma armadura enferrujada, antenas tateando o escuro como dedos cegos. Ele se move com lentidão deliberada, devorando o que encontra. Carcaças, detritos, talvez ecos de naufrágios antigos. Seus olhos, minúsculos pontos negros, não veem. Sentem vibrações, o tremor sutil de algo vivo.
Belo em sua feiura primitiva, ele é um sobrevivente do vazio, adaptado a um mundo onde a luz é mito, mas a beleza aqui é uma ilusão frágil, um véu sobre o perigo latente. Ao lado do isópode, uma corrente fria sobe, carregando fragmentos luminescentes que piscam como estrelas caídas. São plâncton, talvez, ou algo mais astuto. Presas que atraem o caçador. Um peixe-lanterna surge de repente, sua barriga brilhando com um azul espectral, um farol falso no breu. Ele nada em zigue-zague, projetando luz para atrair o que quer que se mova. O mergulhador congela. O brilho ilumina por um instante dentes afiados como lâminas serrilhadas. O peixe passa perto, indiferente, mas deixa um rastro de pavor, um lembrete de que a vida aqui não perdoa erros. A descida prossegue, inevitável, como um sonho que se aprofunda contra a vontade. O sonar bipa erraticamente agora, captando ecos que não fazem sentido. Formas alongadas que se esticam e contraem, como se o oceano respirasse. O mergulhador ajusta o equipamento, mas os sinais voltam distorcidos, sugerindo massas que desafiam a lógica. Algo grande, algo que não deveria estar ali. A sombra do capítulo anterior retorna, mais insistente, contorcendo-se no limite do facho. Não é uma silhueta nítida, é fluida, como fumaça se dissolvendo em tinta. Ela paira, observa, talvez espere, o coração acelera. Ilusão da profundidade. Ou o primeiro vislumbre de um habitante que o oceano escondeu por eras. Sinta o contraste pulsar. Acima, em camadas menos profundas, a vida ainda pulsa com um ritmo quase familiar. Corais que se abrem como flores noturnas, peixes que dançam em cardumes reluzentes. Mas aqui, na meia-noite, o vazio domina. O silêncio é quebrado por cliques isolados. O som de camarões-pistola, estalando mandíbulas como armas, ou conchas se fechando em pânico. É um mundo de adaptações cruéis, olhos que brilham no escuro para caçar, bocas que engolem o dobro do tamanho do corpo, peles que se fundem à escuridão como camaleões do abismo. Fascinante, hipnótico, mas mortal. Um erro, um movimento errado, e o oceano reclama sua presa. O humano, esse observador frágil, intrude com sua tecnologia barulhenta. Submarinos distantes roncam como feras mecânicas, seus propulsores perturbando correntes que fluem há milênios. Sinais de rádio crepitam no capacete, vozes da superfície ecoando fracas. Tudo bem aí embaixo? Mas a resposta demora, engolida pelo peso da água. Lixo humano desce como oferendas indesejadas. Garrafas plásticas que flutuam eternamente. Redes rasgadas que enredam o que não foi feito para ser pego. E há os desaparecimentos. Histórias não contadas. Expedições que mergulham e silenciam. Cabos que se partem sem explicação. Luzes que piscam uma vez antes de apagar. O oceano não julga. Ele simplesmente absorve. Mais fundo, a pressão vira um inimigo vivo, dobrando o traje como se mãos invisíveis o apertassem. O ar nos tanques diminui, cada inspiração um lembrete da fragilidade. O facho varre o escuro, revelando uma caverna submarina, boca escancarada na rocha como um grito petrificado. Dentro, bioluminescência dança. Fungos que brilham em tons de verde fantasmagórico, atraindo criaturas menores para sua teia. Mas no centro, algo maior se agita. Uma forma alongada, escamas iridescentes captando a luz fraca, nadadeiras que se dobram como asas quebradas. Não é conhecido, não se encaixa em catálogos ou desenhos. Ela vira devagar e por um segundo, olhos, ou o que parecem olhos, fixam o intruso. Um brilho interno pulsa, como um coração de fogo frio. A tensão cresce, um nó no estômago. A sombra se aproxima agora, roçando o perímetro da luz. Um som baixo reverbera, não um clique, mas um ronco sutil, como o oceano gemendo em segredo. O mergulhador recua, instinto gritando para subir, mas a curiosidade prende.
O que é isso? Uma espécie perdida, evoluída em solidão? Ou algo mais antigo, guardião de profundezas que humanos nunca deveriam perturbar? O sonar enlouquece, pontos dançando em padrões caóticos. Algo se move em círculo, testando, esperando o momento. O véu da escuridão se adensa, prometendo mais revelações ou armadilhas. A beleza do brilho bioluminescente contrasta com o terror do desconhecido, um equilíbrio precário que o abismo mantém. Desaparecimentos não são acidentes, são convites recusados. O oceano sussurra, volte para a luz ou junte-se ao silêncio. Mas a descida não para, ela atrai como um ímã sombrio para camadas onde a verdade se esconde em garras e sombras. E ali, no coração do breu, algo espera o próximo passo. A escuridão da caverna submarina se expande como um pulmão negro, engolindo o facho de luz em suas bordas irregulares. O mergulhador flutua na entrada, o traje rangendo sob a pressão que agora esmaga como um punho invisível, cada junta testada ao limite. Dentro, o brilho bioluminescente pulsa devagar, como veias de um corpo adormecido, iluminando paredes cobertas de incrustações que parecem ossos fossilizados em rocha viva. A forma alongada se agita novamente, um contorno que se desfaz e reforma no escuro, escamas captando reflexos fantasmagóricos, como se o oceano tivesse tecido um sonho de metal e sombra. Ele não avança. Não ainda. O instinto grita para recuar, mas o mistério prende. Uma corda invisível que puxa para o interior. O sonar continua seu caos, bips irregulares, ecoando no capacete como um coração em pânico, captando movimentos que circulam em padrões lentos, deliberados. Algo grande rodeia a caverna, não uma, mas várias presenças, talvez, fundidas em uma dança silenciosa. Elas não atacam, observam, testam os limites da intrusão como sentinelas de um reino que não tolera visitantes. Mais fundo, na zona abissal, o oceano perde toda a pretensão de familiaridade. A descida vira um mergulho no esquecimento, onde o chão some em abismos verticais, fendas que se abrem como feridas na crosta do mundo. O facho revela paredes íngremes, cobertas de tubos brancos que se estendem como raízes invertidas, expelindo nuvens de partículas que nublam a visão. São vermes tubulares, ancestrais da escuridão, filtrando o nada em sustento, seus corpos pulsando em um ritmo eterno, indiferentes ao tempo que passa acima, belo em sua persistência nua. Ameaçador, porque sobrevivem onde nada mais ousa. A pressão multiplica-se, um peso que comprime o peito, tornando o ar nos tanques um recurso precioso, contado em respirações rasas. O silêncio absoluto reina, um vazio que amplifica o menor som. O zumbido do regulador, o gotejar de condensação no visor. Mas então, um ruído novo, baixo. Um ronco distante como o eco de uma avalanche submersa, reverberando pelas paredes da fenda. O mergulhador para, o cabo de segurança esticando-se como uma prece. O que causa isso? Correntes profundas, ou o movimento de algo colossal, despertado pela luz fraca. Sinta o contraste se intensificar. Acima, em camadas menos impiedosas, a vida ainda reluz com toques de cor. Anêmonas que se abrem como flores carnívoras, peixes que piscam bioluminescência em ritmos hipnóticos, criando ilusões de um céu estrelado invertido. É um mundo de equilíbrio precário, onde predador e presa dançam em ciclos antigos. Mas aqui, no abismo, o equilíbrio quebra. O vazio domina, pontuado por explosões de adaptação cruel. Criaturas com mandíbulas que se desdobram como armadilhas, olhos que brilham para cegar em vez de guiar, corpos que se regeneram de feridas que matariam em qualquer outro lugar. Fascinante. Um convite para o terror. A sombra da caverna retorna, mais ousada agora.
Ela emerge da escuridão interna, deslizando para o facho como uma névoa viva, contornos alongados que se curvam em ângulos impossíveis. Não é peixe, não é rocha. Escamas? Ou algo que imita escamas, evoluído para confundir ecos e visões. Ela paira, a poucos metros, um pulso de luz interna, revelando veias que correm como rios de mercúrio frio. Olhos? Se forem olhos, fixam o intruso não com raiva, mas com uma curiosidade antiga, paciente, como se medissem a alma do visitante. O mergulhador sente o olhar pesar, uma presença que penetra o traje, tocando a pele com um frio que vai além da temperatura. O mistério se aprofunda, sussurrado em sugestões. Relatos de expedições passadas ecoam na mente. Submarinos que captam imagens borradas de formas semelhantes, nadando em cardumes que desafiam a biologia conhecida. Espécies que habitam regiões inexploráveis, evoluídas em isolamento, talvez predadoras de um ecossistema que devora luz e vida. Elas não caçam com fúria, esperam fundidas ao breu, emergindo apenas quando o intruso perturba o equilíbrio. Um roçar sutil contra o cabo, real ou imaginação? O sonar registra um pulso, um chamado baixo que vibra na água, respondido por ecos distantes, como se o abismo conversasse em segredos. O humano persiste, frágil em sua ousadia. Máquinas roncam ao longe, sondas automáticas que varrem o fundo em buscas cegas, seus sensores captando anomalias que engenheiros debatem em salas iluminadas. Ruídos de propulsores ecoam fracamente, perturbando o silêncio milenar, enquanto detritos humanos descem, metais enferrujados de naufrágios, plásticos que se dissolvem devagar, alterando correntes que nutrem o invisível. Desaparecimentos multiplicam-se nessas profundezas, cabos cortados por formas afiadas, sinais que se perdem em estática, mergulhadores que relatam visões antes do silêncio final. Não acidentes, convites para o abraço do oceano. A descida não cessa, o mergulhador avança para a fenda, o facho cortando o breu como uma faca cega, revelando camadas de sedimento que se agitam como fantasmas despertados. Uma corrente ascendente carrega o cheiro de decomposição antiga, um lembrete de que tudo aqui retorna ao lodo. Vida pulsa em bolsões isolados. Um polvo abissal, pele mudando de tons inexistentes. Tentáculos se estendendo como raízes vivas, testando o espaço ao redor. Ele ignora o intruso, mas sua presença evoca o perigo latente. Uma mente astuta no vazio, capaz de enigmas que superam a compreensão. A sombra se aproxima mais, agora um contorno duplo, como se chamasse companhia. Elas circulam, lentas, seus movimentos criando redemoinhos que empurram o mergulhador contra a parede rochosa. Um som cresce, cliques suaves, como unhas raspando vidro, misturados a um zumbido que ressoa nos ossos. O que são? Guardiãs de tesouros perdidos? Ou predadoras que evoluíram para o silêncio? O brilho interno pulsa em sincronia, um farol que atrai em vez de repelir, prometendo revelações em meio ao terror. O coração do mergulhador martela, o ar rareando, mas a curiosidade vence o medo. Um toque leve, escamas roçando o traje, frias como gelo eterno. O abismo responde com mais mistério, camadas se revelando em fragmentos que confundem. Beleza nos brilhos isolados, ameaça nas sombras que se multiplicam. O oceano guarda espécies que não cabem em nossos sonhos, habitando regiões onde a pressão forja monstros de paciência infinita. Elas observam, esperam, e o intruso sente o peso de seu olhar, um aviso de que algumas verdades devoram quem as busca. A fenda se aprofunda, chamando para o próximo véu, onde o breu esconde garras que se fecham devagar. E ali, no pulsar do desconhecido, o mergulhador desce, atraído pelo sussurro que promete, mas nunca entrega.
A fenda se abre como uma ferida viva na crosta do oceano, engolindo o facho de luz em suas profundezas insondáveis. O mergulhador desce, devagar, o traje colando a pele como uma segunda camada de escuridão, cada movimento um esforço contra o peso que esmaga ossos e vontades. As paredes rochosas se fecham ao redor, irregulares, marcadas por veias de minerais que brilham fracamente como sangue congelado em pedra. O ar nos tanques sussurra, rarefeito, um lembrete de que o tempo aqui é inimigo, medido em batidas de coração que ecoam no vazio. Dentro da fenda, o breu ganha textura, um negro que se move sutilmente, como se respirasse. As sombras da caverna anterior se multiplicam agora, não mais isoladas, mas em um véu dançante que circunda o intruso. Elas deslizam em sincronia, contornos alongados que se esticam e contraem, revelando por flashes texturas que desafiam o olhar. Peles que ondulam como seda rasgada, ou escamas que captam a luz fraca e a devolvem em tons de prata doentia. Não são uma, são muitas. Um cardume, uma família, ou algo que se funde em um só como névoa viva tecida pelo abismo. O sonar enlouquece de vez, bips se sobrepondo em um coro caótico, traçando padrões que não obedecem a leis conhecidas. Massas se movem em círculos amplos, testando os limites da fenda, seus ecos reverberando nas paredes como sussurros de uma língua esquecida. O mergulhador ajusta o equipamento, mas os sinais voltam borrados, sugerindo tamanhos impossíveis, corpos que se estendem por metros, nadadeiras que se dobram em ângulos que quebram a simetria da natureza. Elas se aproximam, um roçar leve contra o cabo, como unhas testando ferro. Real, insistente, o coração acelera, um tambor no peito que o oceano amplifica, traindo a presença frágil. Sinta a pressão pulsar, agora um monstro vivo que comprime o mundo em um punho. Ela não esmaga de repente, aperta devagar, infiltrando-se nas juntas, nos pulmões, na mente, sussurrando que o corpo humano foi feito para a luz, não para esse abraço mortal. O silêncio absoluto reina, pontuado apenas pelo zumbido baixo do regulador, um som mecânico que parece ridículo aqui, onde o oceano engole ruídos como presas. Mas então um novo som emerge, cliques suaves, ritmados, como ossos se chocando no escuro. Vem das sombras. Um chamado? Uma caçada. Elas respondem umas às outras, criando uma teia de vibrações que o mergulhador sente na pele, um formigamento que rasteja como insetos invisíveis. Olhe para os fragmentos de beleza que o abismo oferece, relutante. No fundo da fenda, bioluminescência acende bolsões isolados, cristais de gelo vivo que florescem em rochas, emitindo um azul etéreo que dança como auroras submersas. São bactérias, talvez, ou fungos ancestrais, tecendo luz do nada, atraindo o que quer que sobreviva no vazio. Uma delas pulsa perto, iluminando por um instante tentáculos finos que se estendem de uma fenda menor. Um anêmona abissal. Pétalas translúcidas se abrindo como uma flor faminta, esperando que algo cruze seu caminho. Hipnótico, um farol no breu, mas sinta o contraste morder. Essa luz não guia. Atrai para a armadilha, onde mandíbulas se fecham em silêncio. As sombras se ousam mais. Uma emerge do limite do facho, corpo alongado curvando-se em um arco gracioso, escamas iridescentes piscando como estrelas afogadas. Seus olhos, ou sensores, ou abismos menores, fixam o mergulhador, um brilho interno que pulsa em ondas lentas como um coração medindo o intruso. Não há agressão imediata, apenas observação. Paciência infinita, forjada em eras de escuridão onde o tempo se dissolve. Ela nada mais perto, nadadeira se dobrando como asas de morcego subaquático, criando redemoinhos que empurram o corpo do homem contra a parede. Um toque.
escamas frias roçando o traje, lisas como óleo, mas com bordas que sugerem garras retraídas. O que são essas criaturas? Espécies que o oceano escondeu, evoluídas em regiões inexploráveis, onde a pressão molda formas que desafiam catálogos e sonhos? Guardiãs de um equilíbrio que humanos perturbam com sua curiosidade cega? O mistério se adensa, revelado em sugestões que gelam. Relatos fragmentados de expedições passadas flutuam na mente. Sonar captando cardumes que se movem como um só organismo. Imagens granuladas de corpos que se regeneram de danos impossíveis. Sons que ecoam como canções submersas. Elas habitam fendas como esta, colônias que se estendem por quilômetros, tecendo teias de presença invisível. Não caçam com dentes expostos. Esperam fundidas ao lodo e à rocha, emergindo quando a luz perturba o silêncio. Um pulso de bioluminescência sincronizada agora, as sombras acendendo em uníssono, criando um espetáculo de luzes que circunda o mergulhador como um ritual antigo. Belo, ameaçador, um convite para se juntar ou um aviso para fugir. A presença humana ecoa fraca, um intruso distante. Ao longe, o ronco de um submarino vibra pela água, propulsores cortando correntes que fluem há milênios, carregando detritos de mundos de cima. Metais torcidos de equipamentos perdidos, plásticos que se dissolvem em partículas venenosas, alterando o equilíbrio sutil. Vozes crepitam no rádio, ecoando fracas do mundo iluminado. Relatório? Mas a resposta some em estática, engolida pela fenda. Desaparecimentos se multiplicam nessas profundezas, cabos que se partem em cortes limpos, sinais que piscam e silenciam, mergulhadores que relatam visões de olhos no escuro antes do fim. Não são falhas técnicas, são respostas do abismo, convites recusados que o oceano cobra com paciência. A descida prossegue, puxada pela curiosidade que queima mais que o medo. O facho varre o fundo da fenda, revelando um platô de sedimento agitado, onde formas menores rastejam, vermes cegos que se contorcem como raízes vivas, filtrando o lodo em sustento eterno. Uma delas se ergue, atraída pelo brilho, corpo segmentado pulsando em tons de cinza fantasmagórico. Vida tenaz, adaptada ao nada. Mas as sombras dominam, circundando o platô em uma dança lenta, seus cliques crescendo em intensidade, como um coro que constrói tensão. Uma se aventura mais perto, corpo se curvando para expor uma boca, ou abertura, que se abre devagar, revelando fileiras de estruturas que brilham fracamente, sugestionando presas que se dobram como pétalas carnívoras. O toque se repete, mais firme agora, escamas pressionando o traje como dedos curiosos. O mergulhador recua, instinto gritando, mas o cabo prende, um laço ao desconhecido. O sonar registra um padrão novo. As criaturas se alinham, formando uma barreira fluida que bloqueia o caminho de volta. Elas não atacam, observam, medem. O brilho sincronizado pulsa mais rápido, iluminando a fenda em flashes que revelam mais delas. Dezenas, talvez centenas, fundidas em uma presença coletiva que pesa como a água ao redor. Espécies inexploráveis, nascidas do breu, guardiãs de segredos que o oceano não compartilha. Um ronco baixo sobe, vibrando nas paredes, como o abismo acordando de um sono milenar. A tensão vira um nó apertado, o ar rareando em respirações curtas. Beleza nos brilhos que dançam, ameaça nas formas que se fecham devagar. O mergulhador sente o olhar coletivo pesar, uma dúvida que rasteja. E se isso for o começo de algo maior, uma rede que se estende por oceanos inteiros? As sombras esperam, pacientes, suas luzes piscando como um código indecifrável. O oceano sussurra através delas, desça mais ou pereça no silêncio. Mas a fenda chama, prometendo camadas onde o mistério se revela em garras e véus, e o intruso, atraído pelo pulsar sombrio, avança um passo além do retorno.
O mergulhador avança, atraído pelo pulsar que ecoa na fenda como um coração subterrâneo. O facho de luz se estendendo como um dedo trêmulo no breu. As paredes rochosas se estreitam, formando um corredor de sombras que se contorcem, como se o oceano respirasse através de rachaduras invisíveis. Cada passo para baixo é uma rendição, o traje rangendo em protesto, a pressão agora um aperto constante que comprime o ar nos pulmões, tornando o mundo um casulo sufocante. O cabo de segurança, esticado ao limite, vibra com uma tensão sutil, como se algo o testasse de longe, puxando devagar. As sombras, essas presenças fluidas, se multiplicam ao redor, não mais circundando, mas tecendo uma rede invisível que fecha o caminho. Elas deslizam em harmonia, corpos alongados se curvando em arcos suaves, escamas captando o brilho do facho e devolvendo-o em flashes iridescentes, como joias afogadas em tinta. Uma delas paira à frente, bloqueando o avanço, sua forma se esticando para revelar contornos que desafiam o olhar. Nadadeiras que se dobram como véus rasgados, uma cauda que ondula como fumaça viva. Seus olhos internos pulsam, azuis frios que perfuram a escuridão, fixando o intruso com uma intensidade que não é fome, mas julgamento. Ela não ataca, flutua, paciente, como se medisse a alma do visitante, pesando sua ousadia contra o peso do abismo. O silêncio se quebra em fragmentos. Cliques ecoam agora mais próximos, ritmados como um código antigo, reverberando nas paredes da fenda e vibrando no peito do mergulhador. São elas, chamando, respondendo. O sonar capta o padrão, linhas que se entrelaçam em uma teia complexa, sugerindo não caos, mas inteligência forjada no vazio. Mentes que se comunicam através de vibrações, tecendo planos que humanos mal sonham. Uma se aproxima demais, seu corpo roçando o visor do capacete, escamas frias como gelo eterno, deixando um rastro de umidade que embaça a visão por um instante. O toque é leve, curioso, mas carrega uma ameaça velada, como dedos testando a casca de uma fruta madura. Desça mais. A fenda se aprofunda em um poço vertical, onde o chão some em um abismo sem fundo, camadas de água pesada se acumulando como montanhas invisíveis. Aqui, na zona radal, o oceano revela sua fúria contida, pressões que dobram o aço como papel, frios que congelam o sangue nas veias, um vazio que devora não só a luz, mas o som, o tempo, a esperança. O facho luta para penetrar, iluminando apenas névoas de partículas que dançam como almas perdidas, restos de criaturas que se dissolveram no lodo eterno. O mergulhador sente o corpo fraquejar, cada respiração um roubo ao tanque que range, o ar saindo em bolhas que sobem como preces ignoradas. Sinta o contraste morder mais fundo. Em bolsões isolados da fenda, a bioluminescência das criaturas acende um espetáculo sombrio. Padrões de luz que se espalham como constelações submersas, azuis e verdes, pulsando em ondas sincronizadas, criando ilusões de um céu invertido onde estrelas nadam. É belo, hipnótico, um véu de encanto que esconde a ameaça. Essas luzes não iluminam, atraem, guiando o intruso para o centro da teia, onde bocas se abrem em silêncio, revelando fileiras de estruturas que se dobram como pétalas afiadas. Uma sombra menor surge de uma rachadura, atraída pelo brilho coletivo, um peixe abissal, corpo translúcido pulsando fracamente, olhos enormes buscando a luz falsa. Ele nada direto para o centro, e as criaturas se abrem, engolindo-o em um flash de movimento fluido. Presa, silêncio, o ciclo do abismo, onde beleza vira banquete. As presenças se fecham agora, um círculo que aperta devagar, seus cliques crescendo em um coro baixo que ressoa nos ossos. Elas não são solitárias. Formam uma colônia, talvez, estendendo-se pela fenda como raízes vivas.
guardiãs de um reino onde a evolução moldou formas que desafiam o conhecido. Escamas que mudam de textura ao toque, nadadeiras que se estendem como redes invisíveis, olhos que brilham não para ver, mas para hipnotizar. Uma se aventura sob o facho, expondo uma barriga que pulsa com luz interna, revelando embriões que nadam em padrões ritmados, vida se gerando no breu, adaptada a pressões que esmagariam mundos de cima. Fascinante. Um milagre sombrio. Mas sinta o pavor rastejar, e se elas virem o humano como parte do ciclo, uma intrusão a ser absorvida, dissolvida no lodo coletivo. O mistério pulsa, revelado em sugestões que gelam a espinha. Elas habitam essas regiões inexploráveis, fendas que se estendem por quilômetros, colônias que se comunicam através de oceanos inteiros, talvez caçando não com garras, mas com paciência infinita, esperando que o mundo de cima desça para ser testado. Um roçar mais insistente agora, contra o traje, como se provassem a barreira, sentissem o calor fraco da vida dentro. O sonar registra um pulso massivo, algo maior despertando no fundo da fenda. Uma matriarca, talvez, corpo colossal se agitando no sedimento, ecoando cliques que fazem as paredes tremerem. O mergulhador recua, instinto gritando, mas o círculo se fecha, luzes piscando em um ritmo que acelera o coração dele, sincronizando-se com seu pavor. A fragilidade humana ecoa fraca nessa profundidade. Ao longe, um ronco mecânico vibra pela água. Um submarino de resgate, talvez, seus sensores varrendo o breu em buscas cegas, perturbando o equilíbrio com ondas de som que as criaturas respondem. Cliques se intensificando em defesa. Detritos descem com as correntes, fragmentos de equipamentos perdidos. Em plásticos que se entrelaçam em teias artificiais, alterando os padrões de fluxo que nutrem o invisível. Vozes crepitam no rádio, distantes como ecos de um sonho, alertas de superfície, medos não ditos de expedições que sumiram nessas fendas, cabos partidos por toques afiados, visões de luzes dançantes antes do silêncio final. O oceano não perdoa intrusos. Ele os integra, devagar, em seu silêncio eterno. A tensão vira um laço apertado, o ar nos tanques caindo a níveis perigosos. Cada inspiração, um lembrete de limites. As criaturas se aproximam em uníssono, seus brilhos formando um túnel de luz que ilumina o caminho para baixo. Um convite, uma armadilha. Uma delas toca o visor novamente, olhos internos piscando devagar, como se compartilhassem um segredo indecifrável. O mergulhador hesita, o cabo vibrando com puxões sutis de cima, mas o pulsar chama mais forte, prometendo revelações no coração da fenda. Beleza nas luzes que dançam como fantasmas amigáveis, ameaça nas formas que se curvam para envolver. O abismo guarda espécies que observam de eras, pacientes, e o intruso sente o peso de seu julgamento. Uma dúvida que rasteja. Volte agora, ou torne-se parte do sussurro. Mas a descida atrai, um ímã sombrio que puxa para camadas onde o véu se rasga de vez, e as sombras, agora aliadas ou algozes, guiam o passo final para o desconhecido. O mergulhador cede ao puxão invisível, o corpo deslizando para o coração da fenda como uma folha arrastada por um rio negro. As sombras o envolvem agora, não como inimigas distantes, mas como um manto vivo que se fecha devagar, seus contornos alongados se entrelaçando em uma dança fluida que bloqueia o caminho de cima. O facho de luz treme em sua mão, cortando o breu em fatias finas, revelando flashes de escamas que piscam como fragmentos de luar afogado, ondulando em padrões que hipnotizam e aterrorizam. Elas guiam ou prendem. O limite se dissolve no pulsar sincronizado de seus brilhos, azuis frios que se espalham pela fenda como veias de um organismo colossal, tecendo uma rede de luz que atrai o intruso para o centro do abismo. A pressão atinge seu ápice aqui,
Na zona Hadal, um esmagamento que transforma o oceano em uma forja impiedosa, dobrando não só o metal, mas a vontade de resistir. Cada metro descido é uma rendição profunda, o traje se colando à pele como uma casca rachada, o ar nos tanques saindo em golfadas curtas que ecoam no capacete como suspiros de um moribundo. O silêncio ganha peso, um vazio que esmaga os pensamentos, amplificando o menor tremor, o zumbido do regulador, o roçar sutil das sombras contra o traje, frias como o toque da morte. Elas se aproximam mais, uma delas roçando o ombro do mergulhador, escamas lisas se curvando como dedos que testam a barreira, sentindo o calor fraco da vida presa dentro. Não há dor. Apenas uma curiosidade gélida que rasteja pela espinha, sussurrando que o humano é apenas uma curiosidade passageira nesse reino eterno. Desça. O poço da fenda se abre em um vasto anfiteatro submerso, paredes rochosas se curvando em arcos irregulares, cobertas de incrustações que brilham fracamente como ossos expostos de montanhas afogadas. No centro, o sedimento se agita em nuvens lentas, revelando formas menores que fogem do facho. Vermes tubulares se retraindo em suas tocas como raízes envergonhadas. Partículas luminescentes dançando em redemoinhos que criam ilusões de um céu estrelado invertido. É belo esse brilho disperso, um véu de encanto que o abismo oferece como isca, mas sinta a ameaça pulsar por baixo. As luzes não florescem por generosidade. Atraem, guiam presas para o ciclo invisível onde a vida se devora em silêncio. Uma sombra menor surge de uma rachadura, atraída pelo espetáculo. Seu corpo translúcido pulsando em pânico antes de ser engolida por uma das maiores em um flash de movimento que apaga o brilho. Ciclo, equilíbrio cruel. O mergulhador congela, o coração martelando contra o peito, traindo sua presença no vazio. As criaturas se revelam mais agora, emergindo do lodo como fantasmas tecidos de sombra e luz. Não são uma espécie solitária, formam uma colônia viva, corpos se fundindo em padrões fluidos que desafiam a forma conhecida. Escamas mudando de cor ao toque da água, nadadeiras se estendendo como teias que captam vibrações distantes. Uma paira à frente, expondo uma abertura ventral que pulsa devagar, revelando embriões que nadam em círculos ritmados, olhos minúsculos, piscando em sincronia com o coro de cliques que enche a fenda. Elas se comunicam assim, em sons baixos que reverberam nas paredes, um idioma de ecos que o sonar capta em fragmentos caóticos, traçando mapas de uma inteligência antiga, paciente, forjada em pressões que esmagariam mundos inteiros. Uma se curva perto do visor, seus olhos internos, abismos menores cheios de brilho frio, fixando o mergulhador com uma intensidade que penetra o vidro, como se lessem segredos não ditos, medindo a fragilidade de um ser feito para a luz. O toque se intensifica, escamas pressionando o traje em pontos precisos, como se provassem a resistência, sentissem o pulsar do sangue por baixo. Não há agressão aberta, apenas uma exploração meticulosa, um julgamento silencioso que pesa a intrusão contra o equilíbrio milenar. Elas circulam em um vórtice lento, luzes piscando em ondas que sincronizam com o ritmo acelerado do coração do homem, criando uma ilusão de união ou prisão. Uma das maiores emerge do fundo, corpo colossal se agitando no sedimento, nadadeira se dobrando como asas quebradas de uma fera ancestral, ecoando um ronco baixo que faz a água vibrar nos ossos. Matriarca, guardiã. Seu brilho ilumina o anfiteatro em flashes, revelando mais delas, dezenas, talvez centenas, estendendo-se pela fenda como raízes de um organismo único, habitando regiões inexploráveis onde o oceano forjou mistérios que não cabem em redes ou tanques. Elas observam, esperam,
E o mergulhador sente o peso coletivo, uma presença que esmaga mais que a pressão, sussurrando dúvidas. Por que descer? O que se ganha nesse abraço que devora? Sinta o contraste se afiar como uma lâmina no escuro. A bioluminescência das criaturas pinta o anfiteatro em tons etéreos, azuis e verdes dançando como auroras presas no breu, um espetáculo que hipnotiza, promete segredos em meio à beleza sombria. Mas por baixo a ameaça rasteja, bocas que se abrem em silêncio, revelando estruturas que se dobram como garras retraídas. Peles que mudam para fundir-se ao nada, olhos que brilham não para guiar, mas para paralisar. Vida aqui é adaptação impiedosa, um equilíbrio onde o fraco vira alimento, o intruso vira lição. Uma sombra menor, talvez um filhote, nada perto, atraída pelo facho, seu corpo se contorcendo em curiosidade antes de ser puxada de volta pela colônia, engolida no pulsar coletivo. Belo, mortal. O abismo não distingue, ele integra. A fragilidade humana irrompe fraca, um eco distante no vazio. Ao longe, o ronco de máquinas penetra a fenda, submarinos varrendo o breu com feixes artificiais, perturbando o silêncio com ondas de som que as criaturas respondem, cliques se intensificando em um coro defensivo que faz as paredes tremerem. Detritos descem com correntes frias. Fragmentos de cabos partidos, plásticos enredados como teias quebradas, alterando os fluxos que nutrem o invisível, convidando respostas que o oceano cobra em silêncios prolongados. Vozes crepitam no rádio, fracas como sussurros de um mundo esquecido. Alertas urgentes, medos de expedições que sumiram nessas profundezas. Visões de luzes dançantes antes do fim abrupto. Não falhas. Respostas. O mergulhador sente o cabo vibrar. Puxões de cima que o chamam de volta, mas as sombras o cercam. Luzes piscando em um ritmo que ignora o chamado, tecendo uma barreira fluida que prende o intruso no coração do mistério. A tensão explode em quietude, o ar nos tanques caindo a zero. Respirações virando pânico sufocado. As criaturas se fecham em um abraço luminoso, toques se multiplicando contra o traje, escamas frias pressionando como um julgamento final. Elas não devoram de imediato. Observam pacientes, seus olhos internos pulsando em uníssono, como se compartilhassem o segredo do abismo. Espécies que habitam o inexplorável, guardiãs de verdades que o oceano enterra em garras e véus. O facho apaga, engolido pelo breu, deixando apenas o brilho delas. Um farol que atrai para o ciclo eterno. O mergulhador luta, instinto gritando, mas o peso vence. O corpo flutuando imóvel no vórtice. Desaparecimento. Integração. O oceano sussurra através delas. Você desceu longe demais. E no silêncio que segue, o abismo guarda suas presas. Verdades sombrias que esperam o próximo tolo curioso, prontas para engolir sem remorso.